grupo que iniciou a atividade no ano passado e vocês estão vendo o progresso desse grupo, né? Hoje, no ano passado, nós apresentamos apenas duas músicas no show. Ainda é uma banda que está em atividade, está em cima, mas eles estão progredindo muito a cada ensaio, né? E é muito interessante. Até quem ouviu a banda no passado, estava começando a afinação, né? Uma coisa meio desafinada aqui, mas agora eles estão progredindo. E gostaria de lembrar que esses jovens e jovens têm um talento nato, assim, uma facilidade e um grande interesse em aprender. Né? A gente deve valorizar muito esses jovens aqui. Ok? Bom, essa música que nós tocamos agora é uma música Heróis e Glória, de James Swag. O repertório que vocês vão estar vendo, ouvindo hoje aqui, é um repertório para uma banda que está iniciando as suas atividades. Né? James Swag é um talentosíssimo intérprete, compositor, arranjador e educador. Inclui um extenso plano de formação e experiência. Atualmente, ele é professor de música e presidente do Departamento de Educação Musical, um dos vários compositores residentes na capital, organizado em Colombo do Horário. Antes da sua nomeação, em 1997, ele passou 18 anos ensinando música no menor das escolas públicas do centro de Horário. Sua primeira missão foi ensinar música instrumental na comunidade de Subo, Ohio. Ele passou 14 anos como diretor de música instrumental em Bruce City, onde todas as suas composições recebiam elogios pelos seus elevados padrões de desempenho e excelência. Vocês viram que uma música simples, ligada com uma harmonia breve, né? uma coisa mais simples, mas bem tocada, tem um grande efeito sonoro. Bom, a segunda música agora é Watermelon Man, de Herbie Hancock. Herbie Hancock, esse aqui já é um estilo um pouco diferente do que vocês ouviram. Herbie Hancock é um pianista e compositor norte-americano considerado um dos mestres do jazz. Tocou ao lado de grandes músicos com destaque para sua colaboração com Miles Davis nos anos 60. E um quinteto que se tornou antológico na história do jazz. Ali, Hancock foi introduzido ao piano elétrico, ao qual adaptou-se imediatamente. Uma década de jazz, emergindo no universo de Miles Davis, Herbie Hancock monta um grupo com maiores aproximações à tradição popular afro-americana, de uma sonoridade bem mais acessível ao grande público e de grande sucesso. Poucos pianistas têm ou tiveram uma carreira tão fecunda quanto Hancock, que já atravessa algumas décadas como um dos maiores pianistas da história do jazz. Watermelon Man.